Continuamos falando sobre suplementação. Queria falar agora sobre o mineral magnésio, especificamente o magnésio de malato, doutor Lair. Pois não. É, o magnésio, primeiro que todo brasileiro tem deficiência de magnésio. A Organização Mundial de Saúde mostra países que têm deficiência de magnésio. O Brasil é um dos primeiros. Por quê? Para você ter magnésio no solo, você tem que ter água magnesiana, que o Brasil não tem. Para você ter água magnesiana, você tem que ter vulcão. Então, lugar onde não tem vulcão, que bom que não tem, paga-se um preço. O magnésio é baixo. O magnésio é um elemento que participa de mais de 300 reações no corpo. Então, para o coração não ter arritmia, a gente precisa de magnésio. Para o nosso cérebro não ter convulsão, a gente precisa de magnésio. E todo brasileiro praticamente tem deficiência de magnésio. O magnésio de malato é melhor ainda. Por quê? Porque o ácido málico, ele entra no ciclo de Krebs. Então, quando você ingere o magnésio de malato, você separa o magnésio do malato, que é o dois malatos, dois ácidos málicos. E esse ácido málico vai para a mitocôndria e vai produzir energia para a gente. Então, esse é um benefício. E o magnésio vai suprir essas 300 necessidades que ele tem no corpo. Ele é um excelente antiarrítmico, ele é um excelente anticonvulsivante, ele trata a dor. Quando você tiver com uma dor, você aplica magnésio, a dor desaparece. Ele é analgésico. Então, ele tem inúmeras propriedades. Ele não deixa você ter morte súbita. Muitas vezes a morte súbita, principalmente quem faz sauna, quem é jovem não tem problema. Você faz sauna, o magnésio sai no suor, mas o osso seu tem uma reserva de magnésio, e esse magnésio volta para o sangue, tudo bem. Mas você faz sauna todo dia, você tem 70 anos, 80 anos. Se você não fizer reposição com magnésio, você morre subitamente. Um dia você está lá morto na sauna. Por quê? Porque você perdeu com suor, sai muito magnésio no suor, e você não tem mais essa reserva. A partir dos 50, 60 anos, essa reserva de magnésio não existe mais, porque esgotou. O Jair Rodrigues, já fiz o diagnóstico, porque que ele morreu? Fazia sauna todo dia, que aliás é um hábito interessante, principalmente se a sauna for seca. Você não pode fazer sauna úmida no Brasil, porque a água é tratada com cloro, o cloro esquenta, faz um gás venenoso, te prejudica. Mas o que acontecia? Ele tinha um hábito diário de fazer sauna. Cada vez que você faz sauna, você sua, no suar você perde potássio e principalmente magnésio. Se você perde magnésio, você tem uma predisposição à morte súbita. Então você vê aquele atleta que morre na corrida, porque ele vem suando, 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 e ninguém ensinou para ele que ele tem que repor magnésio. Todo atleta tinha que estar fazendo suplementação de magnésio, porque quando você está suando, você está eliminando muito potássio, você está eliminando muito magnésio, você está eliminando muito iodo. Então, a pessoa que faz uso de magnésio constante, ela tem inúmeros benefícios. Por que magnésio é conhecido como o mestre dos minerais, o maestro das reações químicas? Pois é, porque como eu disse, ele que começou tudo. Ele começou com magnésio. Sem o magnésio não tem vida aeróbica, não tem vida de oxigênio, como nós conhecemos hoje. Lá na clorofila, a molécula da clorofila, no centro, ela tem o magnésio. Então foi onde tudo começou. Porque a nossa mitocôndria, se você subir na balança, 10% do nosso peso é mitocôndria. Essa mitocôndria, 2 bilhões e meio de anos atrás, era uma bactéria que vinha terceirizar trabalho. Seu corpo, a célula dava trabalho para ela. Aí a célula falou com ela assim: pô, como você vem trabalhar aqui todo dia? Porque você não faz parte da célula, você não vira uma organela. E a mitocôndria virou uma organela. A analogia que eu vou fazer é muito simples. Você está no aeroporto de Cumbica, em São Paulo. Chega um argentino com pesos no bolso, chega um americano com dólar, chega um inglês com libra esterlina. Só que aqui no Brasil, nós usamos real. Os três têm que se dirigir a uma casa de câmbio e trocar o dinheiro. Nós comemos carboidratos, comemos gordura, comemos proteínas. Só que a moeda que se usa no corpo chama-se ATP. Então eles têm que ir na mitocôndria e trocar isso por ATP. Só que o ATP, para ser fabricado, precisa de magnésio. Você olha a importância do magnésio. O magnésio te dá energia. Senão, se não tiver ATP, não tem energia. E o magnésio de malato, o magnésio vai te dar essa energia toda e o malato vai contribuir mais ainda, porque ele vai entrar no ciclo de Krebs para gerar, é a roda viva que gera energia.
Qual a melhor hora para se tomar o suplemento de magnésio? Eu diria que também é depois do café da manhã. Se bem que, se você tem insônia, você pode tomar à noite. Porque o magnésio também ajuda a regular o sono. Também ajuda a liberar a melatonina, que é o hormônio que vai fazer você dormir. Então, geralmente, quem tem insônia, recomenda-se que se tome magnésio à noite. Agora, se o problema é que a pessoa não tiver insônia, qualquer hora está bom. Tá. E por quanto tempo ele deve fazer uso da suplementação? Eu acho que se você não quer fazer o tempo todo, você pode fazer por um período de 90 dias, dar uma descansada, outros 90 dias, dar uma descansada. Não precisa fazer o tempo todo, mas por períodos de pelo menos 3 meses para poder criar essa reserva. Então, magnésio, para concluir, ajuda na parte cardíaca e também cerebral? Ajuda na parte cardíaca, ajuda na parte cerebral, ajuda na parte óssea, ajuda você a não ter osteoporose, porque o cálcio, para ficar preso no osso, ele precisa de magnésio. Então, previne fraturas, não deixa você ter arritmia cardíaca, morte súbita. É por isso que é chamado mestre dos minerais, porque o efeito é tão grande que ele é mais realmente o maestro. E da convulsão também. E da convulsão também. A gente tem, hoje nós temos magnésio transcutâneo. A criança que tá, a mãe tem um tubinho em casa, ela faz, aplica na pele da criança. Quando a criança está com febre, ela está com 38, 39, 3 horas da manhã, não tem médico por perto. O magnésio não deixa aquela criança ter convulsão. Eu fui muito ingênuo quando eu entrei na indústria farmacêutica. Eu fui ser diretor médico da Merck Sharp & Dohme. E na minha primeira reunião, eu caí na bobagem de sugerir que se colocasse no mercado magnésio. Todo mundo riu de mim, porque magnésio é o melhor antiarrítmico que tem. Só que magnésio é feito pela farmácia de Deus. Você tem a farmácia de Deus e a farmácia dos homens. A farmácia de Deus é a natureza. Tudo que tem na natureza não pode ser patenteado. Essa é a primeira lei. Não se pode patentear nada que a natureza tenha. Como o magnésio é uma coisa feita pela natureza, não pode ser patenteado. Então todo mundo riu de mim. Disse, ó, nós aqui só colocamos no mercado drogas patenteadas. Ou seja, coisas que não existem na natureza. Se não existe na natureza, na hora que eu coloco na minha boca, o meu corpo fala, o que é isso? O que, é que eu faço com isso? Ele não entende a sequência. Ele não entende a informação. É. Aí ele vai criar um efeito colateral. Toda droga tem, a longo prazo tem um efeito colateral, que vai arrebentar no outro órgão, e assim por diante. O cloreto de magnésio, que tem todos os seus princípios, as suas aplicações para artrite, artrose, descalcificações, etc., também funciona para o arrítmico? Mais do que tudo. Ele é mais... Antes, você perguntar assim, qual a principal função do magnésio em clínica? Eu diria, é um potente antiarrítmico para o coração. Então, existem aí pessoas que tomam magnésio todo dia. Isso é bem difundido. Você vai na farmácia, compra uns... sem receita médica, um sachê de 33 gramas de cloreto de magnésio, coloca num litro d'água e toma uns 2 cálices por dia, aqueles cálices de tomar vodka, uns 2 daquele por dia. E você vai fazer a prevenção de inúmeras patologias. Mas sem vodka, com água, né? Com água, claro, com água. O Brasil é conhecido pela Organização Mundial de Saúde como um dos países do mundo que mais tem deficiência de magnésio no solo. Para ter magnésio no solo, você tem que ter vulcões. Você tem que ter, aí tem água magnesiana. O Brasil não tem água magnesiana e o Brasil não tem vulcões. Então é um país muito pobre em magnésio. Magnésio controla mais de 300 reações químicas no corpo. Praticamente todo brasileiro se beneficia. Tem muito brasileiro com insônia, que não dorme, porque está com deficiência de magnésio. A gente dá para ele magnésio na hora de dormir, a gente já dá um magnésio mais sofisticado, que chama... magnésio quelato, que é o melhor deles, é o glicina, para isso. Uhum. Da magnésio glicina, a pessoa dorme sem problema. Não precisa tomar remédio para dormir, nada. Porque a deficiência de magnésio não deixa dormir. Clinicamente, como se faz? Só por exames de sangue ou a experiência clínica do médico experiente daria para fazer de um nutrólogo especial? Para fazer o exame de sangue, não adianta você medir só no sangue. Você tem que medir na hemácia. Vou te explicar por quê. Porque o magnésio é um elemento intracelular. Está na ATP, não? Não, não, ele é intracelular. Ele está dentro da célula, está no citoplasma da célula. Tá. E ele é muito rico na mitocôndria. Uhum. Porque quando o ATP é formado, para poder o ATP se estabilizar, precisa de magnésio. Uhum.
Se não tiver magnésio, o ATP vira ADP de novo, sem ser utilizado. Entendeu? Então, a estabilização do ATP depende do magnésio. Então, faz uma diferença muito grande. Fibromialgia, dói aqui, dói aqui, dói aqui, melhora com magnésio. Não? É, pessoas que têm constipação intestinal, melhora com magnésio. Tanto é que um dos efeitos do magnésio, quando você está sabendo que você está tomando demais, ele começa a dar uma diarreia. Na prática, as pessoas ensinam assim, ó, você vai tomando até começar a desandar o intestino. Aí você volta um pouquinho. É a dose perfeita. É aquela dose que é boa o suficiente para não causar diarreia. Magnésio. O magnésio é um metal alcalino terroso, sólido intracelular. Não adianta você medir níveis de magnésio no sangue, porque ele é um metal intracelular. Ele pode estar até normal no sangue, mas ele pode estar baixo na célula. Ele é intracelular. Ele tem coenzima, ele participa de coenzimas na formação do ATP e na própria absorção do cálcio. É um relaxante vascular e antiarrítmico potentíssimo. 60% nos ossos, no metabolismo da insulina, na pressão arterial. Muitas vezes você pode tratar a hipertensão só com magnésio. Tá? E você pode usar ele na forma, inclusive, de magnésio. Melhor ainda, de magnésio quelato. Então, deixa eu mostrar para vocês uma coisa. Existe uma síndrome em cardiologia, descrita não muito tempo atrás, por um espanhol que mora nos Estados Unidos, chamado síndrome de Brugada, que ele descreveu na própria família dele. O que é a síndrome de Brugada? A síndrome de Brugada é o seguinte, o indivíduo tem casos de morte súbita na família. Aí eu tive um primo que morreu com 25 anos, teve uma parada cardíaca. Eu tive um tio que morreu com 45, teve uma parada cardíaca. O meu avô morreu com 50 e poucos anos de uma parada cardíaca. Então você tem uma história familiar de gente que morreu subitamente. Aí um dia você faz um eletro desse indivíduo. E nas derivações V1 precordiais, V1, V2 e V3, você encontra uma elevação do segmento ST. Isso caracteriza o que se chama síndrome de Brugada. É um eletrocardiogão com padrão de bloqueio de ramo direito, elevação do segmento ST V1, V2 e V3, história de morte súbita, história de síncope na família, o meu primo desmaia com frequência, o meu tio desmaiou, e crises de arritmia ventricular. Teve que ser internado. Quando você descobre a síndrome de Brugada, você tem que mandar implantar um DCI. O que é um DCI? É um desfibrilador cardioversor implantável. Diagnóstico de síndrome de Brugada. Indicação, DCI. Tem vezes que eu não quero andar de carro. O que é que eu faço? O motorista está ocupado. Eu saio, nem eu mesmo dirijo às vezes, pego um táxi e vou onde eu quero ir. E lá tem um motorista de táxi chamado Gersino. E eu pego ele com frequência. Eu fiz amizade com o Gersino. Um dia, o Gersino sumiu. Aí eu perguntei para os colegas dele lá, onde é que está o Gersino? Ah, o Gersino teve um problema no coração, aí parou de trabalhar e tal. Um dia, eu vou lá no ponto e encontro o Gersino. Ele me leva. Eu vou conversando com ele. Qual o problema, Gersino? Ah, doutor, eu dei uma apagada e fui acordar no hospital. E eles me colocaram um aparelho de R$70 mil. R$70 mil o aparelho se colocar no meu coração. Eu falei, você tem uma coisa, é síndrome de Brugada? Ele falou, é esse mesmo, esse nome mesmo. Eu falei, pois é, eu perguntei, você tinha gente na família? Tem, meu tio morreu, o meu primo, cachou tudo. Eu falei, é síndrome de Brugada? Ele falou, é esse nome mesmo. Eu falei, pois é. Pois é, agora eles implantaram isso, doutor. Só que está acontecendo o seguinte, você acredita que esse aparelho já disparou 9 vezes, desde que eu coloquei, tem menos de um mês? Eu precisei, ele disparou, o meu coração saiu do ritmo 9 vezes, ele teve que entrar em ação. E eu fui lá, não vou falar o hospital, e eles falaram comigo que eu tenho que internar para trocar o aparelho, porque a pilha já está acabando. Isso demora para a maioria das pessoas, 3, 4, 5 anos, o meu está acabando porque já disparou 9 vezes. Eu falei, ô Gersino, deixa eu te falar uma coisa, você confia em mim? Eu confio. Então eu vou te dar um telefone de Campinas, você vai ligar para lá, você vai comprar cloreto de magnésio, vai custar R$19 a garrafa. Vem um litro, R$19.
E você vai... O quilo, desculpa, R$19 o quilo. Você vai tomar assim, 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 assim. E você não vai ter mais esse problema. Aí o Gersino, na mesma hora, telefonou para Campinas, comprou um fluoreto de magnésio, começou a tomar. E acabou o problema do Gersino. Aí o Gersino me conta e tal, encontra comigo, que ah, beleza, não tive mais nada. Aí o Gersino volta para fazer o follow-up dele. Aí ele pergunta para o médico, especialista disso. O senhor já ouviu falar de cloreto de magnésio para isso aqui? Não. Não ouviu falar nisso, não. Como é que você tirou isso? Como é que você tirou essa bobagem? Aí, olha só, esse é o aparelho, custa R$70 mil. Ele ia ter que trocar, porque estava gastando. Tá bom. Aí eu entrei no meu Google acadêmico, digitei arritmias, efeitos do magnésio. Encontrei 11.200 artigos. Aqui, gente. Aqui, ó. Em 13 segundos, tem 11.200 artigos. Arritmias, efeitos do magnésio. E o especialista não sabe que magnésio cura esse tipo de arritmia, pô. Por quê? Porque não dá dinheiro para ninguém. Porque você compra baratinho, custa R$19 o quilo, está para o ano inteiro. Quem é que vai ganhar com isso? Ninguém. Não tem um representante do laboratório que vai chegar lá, doutor, deixa eu falar para o senhor da importância do cloreto de magnésio na arritmia cardíaca.